Hola, ¿qué tal? Me llamo André, soy brasileño y estoy haciendo videoclases para ayudar a las personas que hablan español y quieren aprender el portugués. Bueno, quiero agradecer a los mexicanos. Muchas gracias por me ayudarem con el español y también a los colombianos y bolivianos. Vamos a ver unas cosas que puede ayudar con el portugués. Miren este site. En este site hay diccionarios. También es bueno que miren películas en portugués. En este site hay muchas películas, series en portugués. Esta serie acá, Game of Thrones, me gusta mucho esta serie. Hay en portugués y también reinado. Quiero pedir que no miren películas con subtítulo en español, las películas brasileñas. Porque as coisas que as pessoas falam podem cambiar um pouquinho. Então, creio que é melhor mirar uma película sem subtítulo. Este site também há muitas classes para brasileiros. E vocês podem ver o português em muitas situações que diferente, isto pode cambiar. E isto, acá também há classes de inglês, português. Este site há muitos conteúdos em este site. Outra coisa buena. Outra coisa buena é mirar vídeos em cambiar para português e também cambiar para Brasil, para ver vídeos de Brasil. Mire que agora cambiou os vídeos. Bueno, como eu estou estudando ele español, estoy viendo muchos vídeos en español. Por ejemplo, este canal de Germán me gusta mucho. Hay muchas cosas graciosas en este vídeo. Y también quiero recomendar algunos vídeos, algunos canales para que miren el portugués en muchas situaciones. Este es el canal de Pirula. Me gusta mucho los vídeos de él. Él es brasileño también. Y ustedes pueden oír el portugués en situaciones diferentes. Miren que hay vídeos sobre los países de América Latina. Outro canal que me gusta muito é este. Eles falam sobre muitas coisas, sobre religião. São muitos vídeos buenos, me gusta muito. Há também este canal. Este também me gusta muito. Este canal também habla sobre religião, sobre ciência, sobre muitas coisas. O canal é de Cauê Moura.
São vídeos muito graciosos. E se querem aprender algumas palavrotas, também acá. Muitas palavrotas. Bueno. Outra coisa que é muito boa para vocês fazer é ter em sua computadora dicionários de português e espanhol. Por exemplo, tenho este. Por exemplo, a palavra mulher em espanhol quer dizer mujer. E este é muito bueno para vocês. Recomendo também que mirem as películas favoritas de vocês em português, que pode ajudar muito. Clicando em books. Mire que há um. Já encontro um livro em português. São muitos. Mire. E outra coisa. Também pode escrever palavras em português. Mire que escrevendo a palavra livro, que é o mesmo que disse em espanhol, livro, mas no caso é livro. Parece muitos livros em português. Bueno, em próximo vídeo vamos ver o alfabeto português. Então, muitas graças por ver este vídeo e hasta lo próximo. Adiós.